Beleza? Aproveitando aqui que eu tô com o motor do Fusca rodando numa Kombi, tá aberto aqui, aproveitar, ajudar vocês aí, passar algumas informações aí, que a gente tenta pesquisar bastante coisa na internet, vasculha, mas o pessoal não consegue transmitir aí as informações básicas, que seria defeitos, né? Só fala na versão explodida do motor. Então montar, eu acho que todo mundo tem uma noção de montagem. Eu tive um problema com esse motor, com relação à montagem. Foi feito retífica, trocou virabrequim, troquei todos os casquilhos, todas as bronzinas. Só que esse motor tinha um problema crônico que ninguém descobria, um tal de tec-tec. Inclusive vários vídeos na internet falando do mesmo problema e ninguém descobria. A princípio parece que é batendo no pistão, o pistão batendo no cabeçote, pino de pistão, entre outras coisas, mas não é. O problema mesmo se encontra aqui nessa peça aqui, que é o comando de válvula. O pessoal fala de folga no comando, que não tem que ter folga, não é bem assim. Então vou dar uma explicação bem simples, inclusive foi informações coletadas direto na retífica. Com relação às medidas do motor, é impossível falar que medida você quer que o motor fique, porque quem tem que definir isso é a própria retífica. A própria retífica que vai definir quais são as medidas que os colos dos mancais, que o colo das bielas, enfim, o eixo vai ficar. E toda essa parte de medida quem vai definir é a retífica. A única coisa que a retífica vai fazer para você é passar as medidas para você fazer a compra das bronzinas de biela, bronzinas de mancal, entre outras coisas. Com relação ao ponto aqui, ó, muita gente fala assim: ah, eu não sei quando que está no ponto, qual é o ponto certo de colocar o virabrequim. Na engrenagem existe aqui duas marcações que fica bem preciso aqui, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar para você. O pontinho que existe no comando, existe uma marcação já pré-determinada de fábrica no comando. Ele tem que se igualar com esses dois pontinhos que tem aqui na engrenagem que fica presa ao virabrequim. Então na hora que você encaixar o comando, essa engrenagem ela tem que ser engatada, ela tem que engrenar certinho. Esse ponto entre um pontinho e outro é um pouco difícil de ver porque esse ponto é minúsculo. Esse daqui é bem mais visível. Agora esses dois aqui já fica um pouco mais complicado. Ou seja, é só você engrenar o ponto, o dente entre um e o outro ponto, que é o sincronismo. Com relação ao sincronismo, essa folga, todo mundo fala que não pode ter folga entre uma engrenagem e outra, mas não é bem assim. Tem que haver uma folga mínima. Uma folga de mais ou menos aí 3 a 4 décimos aí, que é a folga do fio de óleo, a lubrificação que o comando tem que ter. Se não houver folga, é que seu comando está apertado. Aí no mercado aí existe também uma descrição de medidas de comando. Mais 1, mais 2, mais 3, ou menos 1, menos 2, menos 3 e assim por diante. O que seria esse mais 1, ou menos 1, ou mais 2, ou menos 2? Com relação a mais 2 seria a engrenagem standard, ela é uma medida X determinada por fábrica. Quando a gente fala mais 1 ou mais 2, significa que essa engrenagem aqui ela é mais 1 décimo ou mais 2 décimo maior. Quando se fala menos 1 ou menos 2, seria menos 2 ou menos 1 décimo menor a engrenagem. Por quê? Quando é feita a usinagem na carcaça, o sincronismo altera. Então se você tiver um comando que ele está pulando, na hora que você vai fazer o teste, ele pula, ele sai do seu conjunto, significa que não existe folga. Significa que não existe folga na engrenagem. Então se eu fizer esse movimento aqui, ó, o comando ele vai ter que girar, dar o seu giro de 360 graus e ele tem que permanecer no seu assentamento ou no seu devido lugar. Se ele não tiver assentado, na hora que eu fizer esse giro manual aqui para fazer o teste, ele pular para fora, não tem folga na engrenagem. Então vai moer tudo. Tem que comprar um comando com a engrenagem melhor. Tem dúvida? Procura uma retífica para eles fazerem a medida e fazer a verificação de qual comando, se é menos 1, menos 2, menos 3 e assim por diante. Se houver uma folga na engrenagem muito grande a ponto de fazer tec, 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 significa que o seu comando existe uma folga muito grande.
procura a retífica e compra um comando. A retífica vai determinar para você qual a medida em décimos que terá que ser maior para corrigir essa folga. Tanto o comando quanto a engrenagem, essa engrenagem também existe, mais 1, menos 2, menos 3. Só que é difícil de você poder fazer essa verificação em casa, porque você precisa de relógio comparador, ou lâmina, enfim, instrumento que só a retífica ela tem. Então tem que procurar uma retífica boa de sua confiança. Então, esse mais 1, menos 2 aí, espero que tenha resolvido essa dúvida de saber o que é mais 1, menos 2, que seria mais 2 ou mais 2 ou mais 3 décimos maior, ou menos 1, menos 2 ou menos 3 décimos menor a engrenagem. Lembrando que essa engrenagem também existe mais 1, mais 2, mais 3 e assim por diante. Com relação a outro detalhe, quando você fizer uma retífica, se porventura você não fez a retífica do assentamento do comando, que seria o colo onde o comando ele tem que se assentar, quando você for comprar uma bronzina, você deve comprar a mesma bronzina, ou seja, vai comprar a bronzina, tira uma amostra da bronzina anterior, se é que você não fez a substituição, a retífica desse assentamento, e tem que comprar uma bronzina, a bucha, que o pessoal costuma falar, no mesmo diâmetro, na mesma medida. Ou seja, eu fiz uma compra de uma bronzina, levei e só fui pela marcação standard. Eu não tirei a amostra e comprei uma bronzina com a marcação standard. Essa é a bronzina nova que eu comprei. E essa é a bronzina velha que existia já no lugar. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui. Com relação à bronzina, a gente vê aqui ó, que tem uma inscrição aqui escrito standard. A minha bronzina que estava anterior estava a mesma coisa. Eu fiz a compra dela só por esse standard. Não pode. Porque se já teve um repasse, uma sobremedida na sua carcaça, a retífica ela alterou o padrão original. Então o correto é você pega uma bronzina dessa daqui, leva até a autopeça, porque existe uns códigos aqui também que informam as medidas, se ela está um pouco maior, se o externo dela é maior, se o externo dela é menor, enfim. Se o interno dela é maior ou menor, continua o padrão. Porque quando você fizer a compra, se fizer a compra errada, vai ter um problema no comando. O que pode ocasionar se você fizer a compra errada dessa bronzina? Deixa eu mostrar aqui. Se você fizer a compra errada dessa bronzina, quando o teu motor estiver funcionando, ele vai começar a existir uns barulhos no motor, que era o que estava acontecendo com o meu. Eu fiz a compra, só que eu não me atentei a essa sobremedida que o motor tem. Quando o motor está funcionando e você faz as regulagens de válvula, às vezes até a própria regulagem de válvula fica comprometida, porque esse eixo, em vez dele fazer a circulação dele, fazer o funcionamento dele justo nos mancais, ele tem esse movimento aqui, ó. Ele tem esse movimento. Então quando ele tem esse movimento para lá ou para cá, ele começa a fazer uns barulhos estranhos de toque-toque ou tec-tec, que é o que a gente costuma ver. E aí ele bate nos tuchos. E aí faz aquele samba danado que ninguém consegue descobrir o que é. Uns falam que é pistão batendo no cabeçote, outros falam que é pino de pistão, biela, e assim vai aquela parafernália. Então quando você for fazer a retífica no motor, você não somente tem que se atentar ao virabrequim, mas também ao comando, com relação à medida da engrenagem e o assentamento do comando, que é os casquilhos certinho na medida certa, que aí ele vai ter o giro dele, ele vai trabalhar fixo no lugar e não vai ter esse problema de ficar dando esses estalos, esses estouros aí. Com relação ao colocar as arruelas de pressão, quando a gente fala colocar calço no volante do motor, o que seria colocar calço no motor? O pessoal fala, vamos colocar calço para tirar aquela folga axial. Quando o camarada pega lá na polia na frente do motor e fica chacoalhando para frente e para trás. Na prática não pode mesmo ter folga, ou seja, folga muito grande, mas tem que ter uma folguinha mínima. O projeto inicial, no próprio livro do motor, no próprio livro do motor, a AR, que fala lá, o Conheça Seu Volkswagen, existe uma folga que tem que haver entre a bronzina do mancal e o virabrequim. Essa folga aqui é entre 0,15 e para veículos mais pesados como o Kombi, 0,25. Então quando você coloca calços aqui, ó, que são aquelas arruelas, e vai enchendo de calço para corrigir a folga, na realidade você está tentando corrigir uma perda de material que já teve aqui nessa peça. Então não é o calço que vai resolver. Se você coloca muito calço e começa a arrochar, o próprio virabrequim vai começar a comer
parte da bronzina que existe aqui dentro, que é o assentamento, e o bloco. Você está estrangulando, você está forçando biela, você está forçando mancal, carcaça. Então quando começa a apresentar aquela folga axial muito longa, não é só você fazer um enchimento aqui de arruela, colocar 3, 4 arruelas, 5, 6, 7 arruelas, como a gente já tem visto por aí, que não vai resolver seu problema. Nesse caso é retífica. O que você pode fazer é tirar a peça, mandar retificar, nem que você te desmonte para fazer uma verificação, porque se você encher de arruela, você vai estar estrangulando o motor, biela e entre outras coisas, até danificando. Essa folga é necessário ter, mas não em excesso, que é a lubrificação do fio de óleo, como eu já tinha falado. O máximo de arruelas que pode haver aqui, a retífica, quando ela define a medida, ela geralmente faz a quantidade, o cálculo, e já te manda a quantidade de arruela exata e te forma a medida. É no máximo 3 arruelas, segundo o manual do fabricante lá de reparos, lá, conheça seu Volkswagen, ele fala que no máximo 3 arruelas. E o mínimo de folga axial entre a bronzina e o virabrequim, esse eixo aqui é de 15 décimos. 15 décimos de milímetro é a folga. Quase que imperceptível a mão. Enfim, não pode colocar excesso de arruela aqui, senão se estrangula o motor. Não funciona direito. Bom, espero ter ajudado aí com esse vídeo aí, pelo menos esclarecer algumas dúvidas aí com relação ao comando Tec-Tec, que é costumeiro a gente ouvir por os motores por aí, beleza? Valeu, um abraço aí a todos.